Era por volta das 7h40 quando as equipes de socorro foram mobilizadas às proximidades do presídio estadual. Lá precisaram atender a Cristiane Crespão, de 28 anos, que dirigia o automóvel. Ela perdeu o controle neste ponto da rodovia e o carro saiu da pista. Ao deixar o asfalto, foi de encontro a uma árvore e o impacto fez com que o veículo ficasse bastante danificado. Apesar de os airbags terem sido acionados, um pedaço de madeira foi parar no interior do automóvel, o que provocou ferimentos na motorista. Fomos solicitados para um acidente aí do tipo... A princípio seria um capotamento, né? Chegando no local, foi uma saída de pista e acabou colidindo contra árvores ali. Inclusive, uma acabou atingindo a condutora, né? Adentrou o veículo ali, uma árvore, e atingiu a condutora. Mas, felizmente, ela não teve ferimentos graves. Ela recebeu os primeiros socorros ainda no local e foi levada pelo SAMU aos cuidados médicos. Militares do Corpo de Bombeiros e da Polícia Rodoviária também foram enviados para atender ao caso e prestaram o apoio necessário nesta ocorrência.